Olá, meus amigos! Salve Maria Imaculada! Antes de começar o assunto, eu quero pedir para você me seguir no Twitter. Em breve nós vamos começar a testar um novo recurso de lives por lá. Vou deixar o endereço abaixo, é twitter.com/ribeirocatólico. Como diz o grande super-herói mexicano interpretado pelo saudoso gênio humorista e escritor Chespirito, o Chapolin, sigam-me os bons. É? Pessoal, hoje o assunto vai ser um pouco diferente. Né? Eu quero falar aqui para vocês algo que eu venho notando. Eu que às vezes assisto esporte. Vocês sabem, né, como que o esporte está na vida do brasileiro de uma forma em geral, né? Está na vida, inclusive, dos nossos irmãos portugueses, os nossos irmãos de Angola, enfim, de todos os povos, né, do Império de Portugal, enfim, né, vamos colocar assim, todos os povos que fazem parte desse império aí, que ainda nutre raízes profundas sobre muitas coisas em comuns aqui, questões históricas e também da atualidade. Não? Hoje nós vamos falar sobre a questão dos valores do esporte. Né? E em Portugal, chamado desporto, em Angola também, desporto. Não? O esporte, ele inspira competição, valores morais civilizatórios, disciplina e também a questão dos benefícios à saúde, bem como à recreação. Não? Valores de integração das pessoas também são colocadas através do esporte, novos laços de compadrio, dissolvidos pelo Estado moderno. Vale aqui nós colocarmos aqui que o Estado moderno, liberal, ideológico e tudo mais, dissolveu os laços de compadrio, colocando as pessoas como mero protocolo. E hoje é muito importante nós mantermos os nossos laços, as nossas amizades. Enfim, para nós nos tornarmos, não nos tornarmos robôs, né, desta sociedade moderna que vem engolindo todo mundo de uma vez só, né? Fora as amizades que você desenvolve através do esporte, né? Ainda há muitas e muitas amizades aí que você desenvolve, né? Eu vou falar para vocês que eu lutei taekwondo até a faixa vermelha, até quando eu era moleque, em 2000, 2001, eu era moleque, eu lutei taekwondo, fiz vários exames de faixa e tal, né, e lutava em competição também, tem algumas medalhas, mas faz muito tempo também, você vai ficando um pouco mais velho, você vai, né, saindo um pouco do prumo, né. E fora a questão do esporte aqui, que é uma questão de você descarregar aqueles seus problemas do dia a dia, esfriar a cabeça, principalmente para quem mora em cidade grande, é o momento de você descarregar a cabeça. E um dos papas que mais podemos colocar incentivou a questão esportiva foi o Papa Pio X. Né? O Papa Pio X, ele apoiou muito a prática esportiva e em 1904, inclusive, ele abriu as portas para o Vaticano. Isso é um fato histórico interessante, muito inusitado. Ele abriu as portas do Vaticano para uma apresentação de ginástica artística. Então, porque ele, São Pio X, né, sabia reconhecer estes valores, né, que tinha uma convergência com os valores, inclusive católicos, os valores do esporte, se nós formos colocar, né? Uma convergência também com a visão cristã de muitas coisas, não? E não existe esta questão aí do esporte, né, não estar atrelado a valores. Ele está atrelado a valores, sim, não? E muitas práticas esportivas, mesmo nascendo em tempos pagãos, né, existe, no caso, uma visão cristã do esporte, se nós formos olhar, né? Aí que entra aqui a nossa análise, né? Pois na vida católica você tem regras para seguir,
né, para você alcançar a sua conversão, para estar entre no convívio dos eleitos, né, entre os eleitos, né? E existe sim uma convergência de harmonia entre a cristandade e o esporte, né? Porém, uma coisa que eu venho notando, quando às vezes eu ligo a televisão, poucas vezes eu acabo ligando a televisão para assistir alguma coisa, é, eu coloco algum canal de esporte, algum canal esportivo, eu vejo o baixo nível do jornalismo esportivo. Meu Deus do céu! Meu Deus do céu! Antigamente tínhamos nomes até que bons no jornalismo esportivo, é, pessoas assim que narravam grandes jogos, é, enfim, você tinha pessoas que opinavam naquelas discussões legais em mesa redonda, é, e se fixava na questão em comum do esporte, né, do futebol. É, nós somos apaixonados por futebol, o brasileiro é apaixonado por futebol, vale aqui nós colocarmos, é. E o jornalismo esportivo, de um tempo para cá, nós notamos que ele vem se tornando cada vez mais ideológico. Sim, cada vez mais é colocado ideologias, né, inclusive de uma agenda global, que nós sempre falamos aqui, de uma agendinha aí de fundações, de corporações e tudo mais, né, com um monte de mãozinhas aí, vale aqui nós falarmos, né, financiando esta agendinha, é, agendinha progressista, liberal, essa agenda, né, para destruir, inclusive, valores, para destruir a questão, inclusive, dos próprios laços de amizade que é colocado através do esporte, para destruir muitas coisas, para destruir a família, enfim. Esta agenda ideológica está sendo colocada também no jornalismo esportivo, né? Logo, leva a crer que muitos desses jornalistas esportivos na atualidade, né, na atualidade, não, essas pessoas não gostam do esporte, dá para ver na cara delas. O que eles querem, no caso, é, pelo jeito, é colocar cada vez mais ideologia. E eu falo que eles não gostam do esporte porque o esporte é totalmente antagônico ao que a ideologia que eles pregam faz. É totalmente antagônico. O esporte, no caso, coloca respeito, disciplina, laços de amizade, é, valores de convivência entre as pessoas, muitos valores, inclusive, que, no caso, são colocados na sociedade e tem uma convergência com o próprio catolicismo em muitas questões. E essas ideologias, no caso, querem destruir esses valores que o esporte coloca, né? É uma coisa totalmente antagônica aí. Daí você vê jornalista aí do meio esportivo, muitos deles, vale aqui nós colocarmos, claro, com honrosas exceções, vale aqui nós colocarmos também, né, falando um monte de coisas, um monte de agendinha aí, progressista, liberal e tudo mais, aquela agenda de sempre que nós sabemos, não, para os telespectadores, os torcedores, os fãs de esporte, é, tem canal esportivo que é ideologia o tempo inteiro. Tem canal aí que é ideologia o tempo inteiro, é, é aquela coisa toda, né? Nós olhamos aqui abismados com isso, né? Nós observamos de uma forma, é, vamos dizer assim, estarrecedora, é algo triste também, porque o esporte prega algo totalmente diferente da ideologia. Algo bom o esporte prega, o esporte coloca valores ótimos nas pessoas, inclusive incentiva a disciplina. Grande parte da sociedade brasileira não tem disciplina, infelizmente. Por quê? Porque foi retirado o senso de disciplina da sociedade também. É, principalmente as pessoas que vivem em torno de ideologias. A ideologia, ela quebra a disciplina, ela quebra a veia central do esporte, que é a disciplina, a ideologia que esses mesmos jornalistas colocam, né? É algo estarrecedor, é um paradoxo, né?
Mas como hoje em dia muitas coisas, inclusive dentro do mundo moderno, são paradoxo, é? Você tem pessoas falando uma coisa, pregando outra, fazendo coisas diferentes, é? Utilizando, claro, aquele joguinho de palavras. É? Então é muito difícil, né, você decifrar certas situações. E a população acaba caindo em certas armadilhas, é claro. É? A população é essa que precisa de hábitos e disciplina. Precisa saber muitas coisas que o esporte tem a oferecer. E também, claro, como eu falei, o esporte tem a convergência com valores católicos. Sem dúvida nenhuma. Com muitas questões aí. É porque sem disciplina você não vai conseguir nem se converter, você não vai conseguir ter nenhuma vida cristã, você não vai conseguir, caso se confessar, ir à missa, fazer os sacramentos. É necessário você ter uma disciplina para isso. Você levantar cedo, rezar. Rezar é um ato que você necessita de tirar uma vontade assim do seu coração. Não é uma coisa assim de você... Blá, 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 amém. Não é assim. Tem que ser do coração. E é necessário disciplina para certas coisas. E o esporte, ele introduz a disciplina. E o que as ideologias querem é combater a disciplina. Querem tirar a disciplina, fora ainda o mundo moderno, quer exterminar os laços de amizade, os laços de compadrio. A sociedade moderna ideológica, é, burocrática, tecnocrata, ela quer ver o ser humano como um mero protocolo aqui e quer ver ele cada vez mais distante de qualquer disciplina. Porque o sujeito não tendo disciplina, é fácil de você controlar ele com qualquer ideologia aí chechelenta que se invente, não? Então é essa que é a questão aqui sobre o esporte, né? Enfim, é um incentivo aqui as pessoas também a fazerem esporte, né? Eu faço as minhas caminhadas, é, eu ando bastante, eu adoro andar. Enfim, eu adoro andar de manhã. De manhã é o melhor horário, às 6 horas da manhã é o melhor horário para você andar. É, principalmente em locais assim mais tranquilos, é, você pega e dá aquela caminhada gostosa, esfria a cabeça e você vai rezando também. Eu de manhã eu costumo rezar o terço e andando. É uma coisa interessante aqui para colocar. É. Também você pode colocar uma oração no meio do que você faz. É, as pessoas precisam rezar bastante, tá bom? E o esporte, no caso, dá disciplina para as pessoas conseguirem também rezar. É uma ferramenta, não? Bom, pessoal, um forte abraço, fiquem com Deus. Se você não faz parte aqui do Observatório Católico, se inscreva, faça parte dessa família, clique no se inscrever. Siga-me no Twitter, @ribeirocatólico. Em breve vamos começar algo por lá. Só seguir lá, por favor, siga-nos lá, @ribeirocatólico. No Instagram, @observatóriocatólico. Acesse nosso portal, ocnoticias.com.br, que está com cara nova no smartphone. Se você acessar ele pelo smartphone, você vai ver que as notícias ficaram mais rápido para abrir. Tá com um design muito bonito, você vai gostar, acessa lá. Tá bom, pessoal? Forte abraço, fiquem com Deus, salve Maria Imaculada e até breve.